Casa de Carnes Resende, qualidade nos seus produtos. Gente, produtos diferenciados. Vamos falar da linguiça cuiabana, das, porque são 20 tipos de linguiça cuiabana, meu amigo. Tem vários sabores, tá? Tem de quatro queijos, tem cuiabana de alcatra com cebola, cuiabana de pizza, cuiabana de carneiro. E as kaftas, maravilhosas, sem kafta de alcatra com queijo. Kafta tradicional, kafta de pernil com queijo coalho. Sábados e domingos tem frango assado aqui na Casa de Carnes Resende. Ainda, hambúrguer gourmet, gente. Tem de alcatra, fraldinha, costela com queijo. E de terça a domingo tá aberto das 7h30 até as 7 da noite. E aos domingos das 7 ao meio-dia. Passa aqui, Lafayette Espínola de Castro, 1510 em São José do Rio Preto. Vem que é maravilhoso.